day. Time to wake up, time to play. Noontime, lunchtime, sun is high. Lunch, a nap, the hours fly. Afternoon, it's time for friends. Having fun that never ends. Evening comes, the sun goes down. Now it's bath and supper time. The sky is dark, the stars are bright. Now it's time to say goodnight. Nossa rotina de hoje. Rotina da manhã. Hã? Toca a boca! Hey, I've been wondering, why don't you try out me and Daisy's side special? You mean, like, using your bottom? Yes, our butts. I don't want to echo my moves off of you, Peach. Also, it doesn't seem necessary for me. Plus, I have my loom. That famous galaxy ass to good use, Rosalie! Galaxy what? Yes. Pato embaixo d'água. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Ellie. Olá, Pato. Que barulho é esse? Ah, já sei. O pato disparou o alarme. Isso é estranho. Malas? Para onde você está indo, Pato? Você está indo para o fundo do mar visitar seus amigos, o octopus e a baleia. Que divertido! Boa ideia! Você vai precisar disso onde você está indo. Vocês estão se perguntando o que o Pato está indo fazer, não é? Será que vocês podem contar ao Pocoyo e a Ellie para onde o Pato está indo? Tchau, Pato! Divirta-se! Brincar com os amigos no fundo do mar. O que poderia ser mais divertido? O que é isso? Uma bola! Ótimo! Vocês vão brincar de jogar bola! É difícil brincar de jogar bola debaixo d'água. Minha nossa! Todos os seus brinquedos estão indo embora, boiando. Com o que você vai brincar? Ah, o seu trompete! Isso sim deve ser divertido. Caramba! Parece que trompete não combina muito com água. Ah, aí está uma coisa que pode te divertir. Uma revistinha. Poxa vida. Está destruído. Pato! Minha nossa! Estar debaixo d'água abafa até o seu mau humor. Acho que o pato não está se divertindo tanto quanto pensou. Nada como uma boa refeição para te animar, não é, Pato? Ah! Oh! Sem dúvidas, é um prato muito interessante. Espaguete de isca, é isso? Pato quer saber se vocês querem provar. Não! De jeito nenhum!
Não. Eu acabei de comer. Eu acho que você vai ter que comer sozinho, Pato. Muito bem, Pato. Minha nossa, você está indo embora, não é, Pato? É porque nenhum dos seus brinquedos funcionou e você não gostou da comida daqui. E é porque você está com saudade de casa. Parece que a baleia vai te levar para um passeio antes de você partir. Só para te mostrar como é divertido embaixo d'água. Uau! Isso é bem divertido, não é? Tem mais uma coisa que a baleia gostaria de te mostrar antes de você ir, Pato. Uma bolha. Olha só isso. Você pode jogar bola aí dentro, igualzinho em casa. Esponjas. Um trampolim de esponjas. Que legal. Parece que o Pato está se divertindo pra valer. O que vocês acham? Afinal de contas, o Pato gostou de ficar embaixo d'água? Sim, é divertido. Ele gostou. O que é isso? Uma concha gigante? E o que tem dentro? Tadá! É o Pocoyo e a Ellie! Um viva por se acostumar com coisas novas! E um viva para os amigos legais! Tchau, tchau! Até breve! Tata! Versão brasileira, Centauro.